No vídeo de hoje eu vou te ensinar uma mágica extremamente avançada, bonita e muito fácil de fazer. Para aprender, basta você deixar um like nesse vídeo e se inscrever no canal se você não for inscrito. Fez isso? Então vem comigo, porque primeiro eu vou te mostrar qual é a mágica e depois a gente vai aprender. Bom, pro vídeo de hoje eu vou utilizar um baralho ARRCO. Esse é um baralho especial para mágicos, porque ele vem com uma carta duplo dorso vermelho, com azul e com face branca. Mas a gente não vai utilizar essas cartas para essa mágica, então eu vou deixar elas aqui na caixinha. Bom, vamos começar a mágica então embaralhando as cartas aqui com embaralhamento Riffle Shuffle ou embaralhamento americano, tá? E o baralho, vocês sabem, o baralho tem 52 cartas mais os dois coringas, ou seja, 54 cartas. Vou pedir para você, para a mágica não ficar muito longa, me fala um número entre 1 e 30, por exemplo. Número entre 1 e 30. Número 19? Vamos contar 19 cartas aqui então, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12. Quer trocar de número ou quer continuar? Tá. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Olha só, um ás. Número 19 foi um ás. Me fala um outro número mais rápido agora, entre 1 e 5. 3. Então vamos lá. Mais um, dois, três. Vou deixar essa carta aqui. Mais um número entre 1 e 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. E agora, para terminar, mais um número entre 1 e 10. 4. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Bom, a gente tem 4 cartas aqui. Uma delas eu já revelei, é o As. Vamos revelar agora a segunda carta aqui que você escolheu. Outro As, a terceira carta. Mais um As, a quarta carta. Mais um As! Que é isso? Isso é muita mágica. Quer aprender? Então deixa o like se você não deixou lá no começo, que agora você sabe que eu mereço. E vamos aprender essa mágica. Bom, enquanto eu organizo aqui, eu só queria te falar que já está disponível o meu curso profissional de mágicas com baralho. Então, se você gosta de baralho, você não pode perder o desconto promocional de lançamento. Entra no primeiro link na descrição na hora que acabar esse vídeo e aproveita, vagas limitadas, e o desconto é limitado só para a primeira semana. Depois vai ficar mais caro, então aproveita. Bom, para fazer essa mágica, você vai precisar separar os 4 ases do baralho, tá? As de copas, as de paus, as de espadas e as de ouros. E você vai dar uma dobradinha neles assim, ó. Só um pouquinho. Só para eles ficarem um pouco mais curvados que o resto das cartas do baralho, tá? Feito isso, você precisa deixar os 4 ases na boca do baralho, tá? Então os 4 ases vão aqui embaixo do baralho, tá? Você agora vai fazer um falso embaralhamento sem tirar os 4 ases aqui da boca. Se você sabe fazer um Riffle Shuffle, faz um falso Riffle Shuffle, que é onde você vai fazer o Riffle Shuffle, deixa as primeiras 4 cartas caírem e depois embaralha. Se você não sabe fazer o Riffle Shuffle, faz um corte falso, tá? Que você pega as cartas de baixo, passa por cima, tá? Eu explico tudo isso com mais detalhes no meu curso. Ou então você simplesmente pega o baralho já preparado e fala para a pessoa já pensar em um número. Depois que eu embaralhei, enquanto eu falava com vocês, eu aproveitei que os 4 ases, eles estão meio que curvados aqui, eles ficam fáceis de acessar, e puxei eles um pouquinho para baixo. Lembra da redagem ou do glide que eu já ensinei para vocês, que era assim? Você puxava uma carta para trás? Dessa forma você vai puxar 4 cartas na redagem, só que não tem como puxar assim, né? Então você puxa com os dedos mesmo, tá? Pode puxar assim, ó. E se vier um pouco mais de 4 cartas, também não tem problema. Você já vai entender o porquê. Então, como eu fiz aqui a separação, tá? A dobradinha aqui, fica fácil de eu fazer isso daqui, tá? Ó, mais uma vez. Só que a pessoa não pode ver eu fazendo isso. Então, enquanto eu converso com ela, eu falo, olha só, o baralho tem 52 cartas, aqui eu já tô, ó, enquanto eu falo com vocês ali, eu já tô puxando as cartas, enquanto eu falo com vocês e tal, alinho o baralho aqui, puxei as 4 cartas, continuo aqui, já viro para baixo com as 4 cartas, tá? Puxadas um pouquinho para trás. Se você puxar um pouco mais de 4 cartas, não tem problema, mas você tem que puxar pelo menos os 4 ases. A hora que você virar para baixo, as cartas vão estar assim, tá? Puxadas aqui. Você vai estar cobrindo isso com a sua mão que você está segurando o baralho. Então fica fácil de fazer e de esconder o segredo. Bom, a pessoa, vamos supor que ela tenha falado o número 10. Você vai começar a puxar as cartas, só que daqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Lógico que com o baralho virado para baixo, tá? Então, ó, 4, 5, 6, eu não tô mexendo nos ases. 7, 8, 9. Se ela quiser mudar, não tem problema. Vamos supor, eu quero 11.
vai, 9, 10, 11. Não, o 11º a gente não devia puxar, né? 10, então ela parou na décima. E a hora que você for puxar o número dela, 11ª, ao invés de você puxar daqui, você puxa o primeiro as, só que sem desalinhar os outros, tá? Só puxa assim, ó, tá? Você puxa o primeiro as aqui e põe na mesa. Óbvio que com as cartas viradas pra baixo. Então você puxa o primeiro as, vira pra cima e fala, nossa, você parou num as, que coincidência, né? É a carta mais bonita do baralho, algumas pessoas dizem. No poker é a carta mais importante. Tudo bem, você parou num as. Me fala um outro número agora entre 1 e 5. Vamos supor que ela fale 5. Aí você volta a puxar as cartas aqui. 1, 2, 3, 4. E aí, na hora que você foi puxar a quinta, você puxa o outro as e deixa do lado desse virado pra baixo. Fala outro número agora de 1 a 5. Vamos supor que ela fale 2. Você puxa uma que não é o as e puxa o terceiro as, tá? Vai ficar faltando só um as aqui. Por isso que eu falei que se você puxar mais de 4 cartas no começo, não importa, tá? Olha só. Olha, aqui a gente tá com um as e um bolão de cartas. Aí agora ela fala, bom, mais uma carta, mais um número entre 1 e 5, vai. 5, 1, 2, 3, 4. E aí eu puxo o as aqui, ponho na mesa, enquadro as cartas e devolvo aqui. Pronto. Sua mágica já tá feita. Gostou? Mais mágicas avançadas, muito mais avançadas que essa, inclusive, você encontra no meu curso de mágica. O link é magicaprofissional.com.br ou aqui na descrição. E aproveita também, esse baralho está disponível com desconto lá na minha loja, lojamagica.com.br. Além desse baralho, temos muitos outros e muitas mágicas, meu livro, DVDs, etc. Espero que tenha gostado desse vídeo. Se você ainda não me conhecia, meu nome é Felipe Barbieri, muito prazer, seja bem-vindo. Se inscreve no canal para acompanhar os próximos vídeos de mágica. Muito obrigado, até o próximo vídeo e valeu!